macacão, capacete, luvas e um carro, claro. É isso que Gustavo Lima, de apenas 16 anos, precisa para se sentir bem. O gosto pelo automobilismo veio cedo, quando Gustavo ainda era uma criança. Eu ia de brincadeira com meus amigos no kart indoor, né, que é o kart de brincadeira, aí eu sempre me destacava entre eles. E a diversão acabou se transformando em trabalho. Hoje, ele acumula experiências, já disputou 10 campeonatos e é considerado o brasileiro mais jovem no automobilismo estrangeiro. Gustavo agora se prepara para mais um desafio. Na segunda-feira, ele embarca para a Áustria. A expectativa é sempre a melhor, né? Eu estou começando esse ano, é o meu primeiro ano de Fórmula ainda. É um privilégio estar com todos esses pilotos estrangeiros e ser o mais novo entre eles, então vou tentar aprender o máximo deles, tentar seguir o rumo de alguns. Para se preparar para esta e outras competições, Gustavo treina bastante, cerca de 4 vezes por semana. Ele tenta fazer o melhor sempre. E quer saber de onde vem tanta inspiração? O jovem tem um ídolo, que é aquele mesmo de muita gente. No Senna, que é o meu maior ídolo. O garoto com jeito meio tímido, que nasceu em Curitiba e foi criado aqui em Brasília, já faz planos para o futuro. O sonho dele? Chegar à Fórmula 1.